uma aba aberta num assunto que interessa para vocês já ficarem por dentro. Olha só o Instagram do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva e vamos falar um pouquinho desse encontro do comitê e da cartilha Lula Play. Gente, ó, texto aqui do nosso querido ex-presidente Lula, candidato franco favorito nas pesquisas eleitorais, videogame não é apenas entretenimento, mas é também cultura, emprego e desenvolvimento tecnológico. Gamers apresentaram propostas para o, o programa de governo nesta quarta para pedir políticas públicas que fortaleçam o setor de jogos eletrônicos no Brasil. O grupo entregou a cartilha Lula Play e sugeriu o fortalecimento do mercado nacional de jogos digitais, a criação de cursos técnicos e de ensino superior para que cada vez mais homens e mulheres possam desenvolver esse setor. A América Latina é a região Onde mais cresce o número de jogadores e de jogadoras online e o Brasil é líder no continente. Acho que tá indo bem aqui a transmissão. O, jogo, o post teve aí 120 mil curtidas. Muito legal o que aconteceu é, nessa iniciativa que a gente está acompanhando aqui e que eu vou explicar para vocês alguns detalhes. Vou falar também dos bastidores desse encontro, como é que a coisa mais ou menos se desenrolou para vocês entenderem e tiraram dúvidas também é claro teve algum, alguns probleminhas é, nesse na entrega dessa cartilha não problemas insolúveis problemas é, politicamente normais de qualquer campanha política campanha política vocês sabem é uma intensa correria é, é muito complicado conciliar todas as agendas o candidato também é, ele tem algumas demandas muito específicas Vou deixar aqui a tela do Instagram, mas para explicar mesmo aqui para vocês. Mas o lance é o seguinte: a gente reuniu um grupo. O Instituto Lula, na verdade, convidou algumas pessoas no mês de maio de 2022. Uh, e justamente nesse mês de maio de 2022 foram chamados eu, a Érica e mais duas pessoas que, inclusive, não assinam o documento, mas que elas estão acompanhando. O documento representa todo o mercado de games. Teve uma discussão sobre isso nas redes sociais. Não não, não, não representa. É uma minoria. Mas é um grupo que, desde a sua criação, é, a gente sempre pediu para as pessoas que foram entrando no grupo, conversando com os seus contatos para pegar as melhores ideias e colocar nessa cartilha. A cartilha, por outro lado, é, ela não é uma cartilha. É, para, somente para os desenvolvedores de jogos do Brasil existem pontos da cartilha que abarcam esse mercado que é um mercado produtivo que muitas vezes é negligenciado pelos governos e até mesmo pelo próprio mercado é, tradicional porque o mercado tradicional ele importa é, muitos jogos do exterior ele não valoriza o nosso produto brasileiro tanto que a maioria dos brasileiros ainda jogam GTA ainda jogam Counter Strike ainda jogam os jogos que são é, sucessos internacionais e a gente reuniu para conversar sobre desenvolvimento de jogos para conversar sobre esportes para conversar sobre redução de impostos para conversar sobre a questão da mudança de a mudança curricular, das escolas para poder abarcar mais essas pautas de tecnologia. Então ela não é uma cartilha especializada, ela é uma cartilha que pode resultar futuramente, se os desenvolvedores de jogos quiserem e se organizarem para isso, e a gente quer ajudar as pessoas a se aproximarem é, do futuro governo federal nesse sentido. Ela pode gerar um comitê para desenvolvedores, um comitê para esportes, um comitê para os diferentes aspectos do mercado de games. Então teve uma confusão, uma confusão produzida por, conf por problemas da divulgação da própria cartilha, porque a cartilha ainda não é pública. Por que, que a cartilha ainda não é pública, gente? O grupo está submetido às ações da própria campanha do Lula. Eu poderia mostrar para vocês a cartilha aqui agora. Só que isso seria ultrapassar é, a própria divulgação da campanha do ex-presidente Lula. Então, é só esse o problema. Por mim, eu divulgaria agora. Tá? E, e eu garanto para vocês que todos que assinaram a carta querem divulgar agora, inclusive.